Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou ensinar o passo a passo desse vaso. E para isso eu vou utilizar esses dois moldes que eu vou deixar disponível na descrição do vídeo. A primeira coisa que eu vou fazer é passar os moldes para o papelão. Quanto mais liso o papelão for e sem marcas, melhor vai ficar o acabamento do vaso no final. Vou passar os moldes utilizando uma caneta, fazendo a marcação. Depois que eu passar, eu vou cortar com a tesoura. Cortei os moldes, ficou assim. Eu vou utilizar 6 moldes de cada molde. E para montar o vaso, eu vou utilizar cola quente. Para montar não tem segredo, é só passar a cola quente na lateral dos moldes e ir colando um no outro dessa forma que você está vendo aqui no vídeo. E se você gosta desse tipo de conteúdo, eu peço que você se inscreva no canal, caso você não seja inscrito, e ative o sininho de notificações que toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Já colei 3 moldes, agora eu vou colar o quarto. Então, dessa forma aqui que você está vendo, passe um pouco de cola quente e cole o molde no local. Aqui, ó. E se você gosta desse modelo de vaso, comenta aqui embaixo se você quer que eu traga mais modelos como esse. Finalizei de montar os moldes maiores, essa que vai ser a parte de cima. Agora eu vou montar a parte menor, que vai ser a parte de baixo, que são os moldes menores. É o mesmo processo, passe cola na lateral dos moldes e cole um no outro dessa forma. Não tem segredo. E caso você queira fazer esse vaso, eu vou deixar os moldes disponível na descrição do vídeo com todas as medidas. Finalizei de montar as duas partes do vaso, agora eu vou montar. Eu vou colar um no outro utilizando a cola quente. Finalizei de montar a estrutura do vaso, agora eu vou colar o fundo. Para fazer o fundo do vaso, eu vou passar a cola quente e vou colar um pedaço de papelão. Colei, agora eu vou cortar o excesso com a tesoura que ficou do papelão. Colei o fundo, agora vamos para a parte da boca do vaso. Para isso eu vou utilizar um pedaço de papelão novamente e vou fazer a marcação do mesmo tamanho da boca do vaso. Vai ficar assim, depois eu vou fazer listras de mais ou menos 1 centímetro, dessa forma que você está vendo aqui no vídeo. E feito isso, eu vou cortar o excesso com a tesoura, que vai ficar assim. Agora é só colar na boca do vaso. Passe cola quente e cole no local. Como eu vou jogar gesso aqui dentro do vaso, então eu vou usar a fita crepe e vou fechar todos os buracos que tiver nesse vaso para o gesso não sair dele. Feito isso, agora eu vou utilizar gesso. Eu vou utilizar 2 copos de água para 4 copos de gesso. Vou misturar e vou jogar dentro desse vaso. Vou misturar bem esse gesso com a água e depois vou jogar essa mistura dentro do vaso dessa forma. Feito isso, você vai mexer esse gesso dentro do vaso até você sentir que o gesso vai estar começando a endurecer e você perceber que o gesso grudou em toda a parede de dentro do vaso. Você vai mexer dessa forma. Esse gesso que eu estou usando é o gesso de secagem lenta, mas se você preferir, você pode usar o gesso de secagem rápida. Esse gesso também é aquele gesso que a gente compra em lojas de materiais de construção. Já passei a primeira camada, agora eu vou esperar ela endurecer mais ou menos 1 hora e vou passar a segunda camada. A mistura é a mesma, 2 copos de água para 4 copos de gesso. No mínimo, vou fazer esse processo 4 vezes, sempre deixando o gesso endurecer, 1 hora entre uma camada e outra. Finalizei de passar as 4 camadas de gesso, agora eu vou tirar os moldes de papelão. É muito importante que você não deixe o gesso endurecer totalmente para tirar os moldes. Nessa etapa, tenha bastante cuidado para não danificar a estrutura do vaso. Vai tirando com calma, certo?
Finalizei de tirar os moldes de papelão e com a ajuda de um estilete eu vou tirando o excesso que ficou na boca do vaso e nas laterais. Vocês perceberam que ficou um pouquinho de papelão grudado no vaso, mas não tem problema. Com essa próxima etapa eu vou utilizar uma bucha velha de lavar louça úmida e vou passando em todo o vaso e esse papelão que ficou ele vai saindo, certo? Depois que eu finalizar e tirar todo esse excesso de papelão que ficou grudado, eu vou deixar esse vaso secar totalmente durante 48 horas. Esperei ele secar por 48 horas, ele ficou assim. Agora eu vou fazer o acabamento utilizando uma lixa 320 na boca do vaso. Finalizei de lixar, agora eu vou tirar todo o excesso de pó que ficou e vou passar um ademão de tinta acrílica branca. Se você não tiver a tinta branca, você pode ir diretamente para a pintura. Passei a tinta branca, agora eu vou deixar secar. Tinta branca seca, agora eu vou utilizar a tinta metálica da cor cobre. Lembrando que você pode pintar da cor que você quiser e colocar o seu estilo no seu vaso, ok? Vou passar duas demãos de tinta, sempre deixando secar entre uma e outra. Finalizei de pintar e deixei secar. Agora eu vou passar o verniz. Eu vou utilizar o verniz geral em spray. Passei o verniz e esperei secar. Para decorar o vaso, eu vou utilizar essa fita espelhada que você encontra em loja de materiais para artesanato e vou colar com cola quente. E se você gosta desse tipo de conteúdo, comenta aqui embaixo o que você achou desse vaso, certo? Que é muito importante para o crescimento aqui do canal. E se você é novo aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações que toda semana tem vídeo novo. Colei as fitas espelhadas, ficou assim. Ó, colei também ao redor aqui do vaso. Esse foi o resultado final do vaso. Se você gostou, deixa seu like, comenta o que você achou aqui embaixo. E se você é novo aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações que toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final e, se possível, compartilhe esse vídeo em suas redes sociais, ok? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.